How many portable nuclear devices did you see in the bank vault? One. So one? Just one. Let's face it. Just because I see a couple of lights at night doesn't mean I saw goddamn UFO. We believe there were three. I believe Elvis is still alive too, but I'm not buying any tickets for fucking shows. How about the other news? What's over here? So you don't know about Paris. But you heard me. Who didn't stop what? You mean him? He used to be Russian Spetsnaz, Vimpel unit. Dmitry Dima Mayakovsky. The kind of operator who doesn't show up someplace by accident. We've met. You want to make a point, make it. We think you know why he was in Paris. Tell me what happened in Paris. We don't know any more than you do. The only person who knows what happened in Paris is me. Bom, firmeza, né, mano? Aí os caras já souberam aí que aconteceu uns bagulho em Paris. Daí eu aqui de novo, Gijo, né? Mais um detonado meu senhor nosso do Battlefield 3. Essa fase aí chama Comrades. Nós estamos aí com o pessoal lá das Petnas, Dima. Então, firmeza, nós estamos aí indo lá chumbar os caras. E é isso aí, vamos dar uma olhada aí na acontecência rapidinho aqui, só pra entender a história. E é isso aí. Bom, é isso aí, moleque, depois dessa acontecência aqui da hora de você entender que os caras estão impedindo, estão tentando impedir a bomba que explode em Paris. Nós corre aqui pra cortar energia. Nós corta aí as energias, bem da hora. Terminar o bagulho aí bem rápido, mano, que essa fase aqui é bem rápida, essa missãozinha aqui. Então vamos lá, moleque. Rapidão aqui, velho. Chumbando os caras tudo. Nós já pega e já mata todo mundo, velho. Opa! Olha os caras que estão aqui. Nossa, moleque. Então, firmeza, vai, vamos passando aí. Cadê? Matamos todo mundo, mano? Caralho, como tem filha da puta nesse jogo? Porra, vou deitar. Viados. Terminamos de matar aí a primeira leva. Ah,
Então, firmeza, já matamos aí, mano. Matamos todo mundo. Não, ainda tem um pau no cu aqui, ó. Aí, agora sim, moleque. Essa daqui é da hora. Essa daqui é pra chumbar muito. Eita porra, olha. Filha da puta. Rapidão aí, vai terminar aí os bagulho. Nossa, que porra foi essa? Terminando de chamar os caras ali, velho. Esse daqui é um Mumbai, mano. Dá pra ver. Cadê? Cadê? Tem mais aqui? Vamos lá. Pra onde agora? Pra cá? Isso, pra cá. Vamos rapidão aqui, velho. Passando do estacionamento, correndo. O bagulho aqui tá louco. Demora pra caralho pra chegar. Cadê o outro, porra? Eu já tô aqui, velho. Olha, os caras botaram o gás aí pra nós não morrer. Machu dos caras aí. Vamos rapidão agora. Vamos subir nele. Rapidão aqui o bagulho, bem louco. Vai ter um corno aqui, quer ver? Opa, tá da hora. Tá da hora, dando porrada no viado. Olha. Opa, toma, pau no cu do caralho. Toma. Pá, vai passar aí na escada, vai. Eita. Maluco aqui, agora essa parte aqui é da hora. Eu vou chumbar todo mundo agora aqui nessa parte. Rapidão aqui, ó. Eu quero chumbar todo mundo, vamos lá. Cadê os pão? Cadê os pão? Cadê os pão? Olha o outro corno aqui, ó. Ih, acabou as balas. Tem que recarregar. Oh, porra, essa cadeira aqui. Olha, essas porra aqui estão tudo bugadas. Olha só. Opa, fala aí. Suave? Chegou cedo, hein? Que era ação aí? Firmeza, passamos aí os caras. Oh, da hora, assim. Deixa eu ver quem tá me ligando aqui. Opa. Oi. Já. Então vai. Tchau. Firmeza, terminamos aí. Subimos aí na... Sou eu que abro. Sou
Não sei o que abre, porra. Passando aí rapidão. Porra, onde tá pó? Olha o pau no cu aqui, ó. Nossa, ela vem chutar o saco. Opa, amigo. Morre, maldito. O cara não morre, velho. Tá vai, Dima. Então, firmeza. Passamos aí, dando uma recarregada aí na arma. Da hora essa arma aqui pra chumbar os caras. E... pum, vamos lá. De tudo, velho. Tô vendo porra nenhuma lá. Tem mais que eu tô testando mais pra cá. Terminamos aí. Recarregar de novo. Tá da hora, né? Vamos lá. Porra. Vamos correndo aí. Rapidão. Ih, ó, bem na hora que eu ia atirar uma palma. Deixa eu comprar um carro. Valeu. Terminar aqui o bagulho rapidão. Os pão no cu aqui, ó. Porra! Derrubaram o teto, velho. Nossa, olha que zona que tá, velho. Rápido, atravessar. Tá vai! Só pra dele, né? Ai, caralho, não acredito, morri, velho. Porra, tá foda, velho. Pelo menos morri 4 vezes que nem na outra vez. Então, firmeza, nós já tá terminando aqui a